Olá e seja muito bem-vindo, eu sou o Aki. Galera, bem-vindos a The Wild Age aqui no canal do The Machine. Como sempre, é um prazer ter vocês comigo. Galera, esse jogo aqui é produzido e lançado pela MacMagic Productions, se não me engano, tá? Esse jogo aqui ele foi lançado no dia 4 de fevereiro, então ele tá recém lançado. E é um jogo que tem uma pegada muito legal, porque ele tem uma pegada roguelike com base building. Vocês vão entender na hora que a gente começar a jogar aqui, tá? Várias coisas já me chamaram a atenção aqui de cara, galera, porque olha só, nas classificações... Não, sorry. Aqui eles mostram mais ou menos seu score e tudo mais nas classificações, tá? A mecânica do jogo é extremamente simples, mas é muito legal. Basicamente, você constrói sua base durante o dia, é atacado à noite, tá? E você tem que sobreviver a esses ataques. Se eles passarem pelos ataques, então você vai perder o jogo. Basicamente, é assim que funciona, tá? Se os atacantes passarem pelos ataques, conseguirem te atacar com sucesso. Vamos lá, vamos começar uma nova jogatina? E aqui começa a questão do roguelike, porque, olha só, por enquanto eu tenho isso e isso liberado aqui como avatar, tá? Mas se eu quiser o avatar, por exemplo, do feiticeiro, eu tenho que... Tá aqui, ó. Atingir o objetivo da Ilha 7. Então, enquanto eu não fizer o objetivo da Ilha 7, eu não posso usar o feiticeiro, tá? E cada uma dessas coisas dá um bônus diferente. Por exemplo, avatar, baú de tesouro mais 5 moedas, número de inimigos menos 1. Olha só. Tá vendo? Viu que mudou? Então, esse aqui dá precisão de arqueiros e é isso, né? Eu vou com esse personagem aqui. Deixa eu ver se dá pra mudar a cor. Acho que eu vou assim. Acho que eu gosto dessa cor. Infelizmente, eu não posso ter animal companion por enquanto, porque pra pegar o meu primeiro companion, eu preciso de 10 dias sobrevividos. Se eu só sobrevivi 5, galera. É bem difícil o jogo, tá? É bem difícil. Vamos customizar a nossa moeda aqui, tá vendo ela aqui? O brasão dela, tá? A corzinha dela. Eu acho que eu vou com essa aqui. Eu gosto dessa aqui. A estrelinha não me deu sorte, então é isso. E... isso aqui é a cor do quê? Ah, é a cor do saco de moedas, ok. Vamos com um amarelinho, porque, né? Guarda moedas. Nosso brasão, eu acho que eu vou usar esse escudo aqui, ó. Né. Ok. Né. Acho que eu gosto... Tem vários que eu gosto aqui, na verdade. Esse aqui é legal. Esse é legal. Vamos com esse aqui, vai. Vamos com esse aí. E a cor... Eu meio que gosto desse branco. Ok. Vamos começar então, galera. Agora nós vamos selecionar a ilha pra jogar. Reparem, galera, tem um monte de ilhas, tá? E você ainda pode pegar, criar suas ilhas e coisas desse tipo. Primeiro eu tô na primeira ilha, só tem que sobreviver 10 dias e é isso. Let's do it! Vocês vão ver como que é a jogatina aqui, galera. O jogo é bem legal, ele te dá dicas em cada loading, tá? Ele te dá algumas opções. Eu tô jogando aqui na dificuldade normal, vamos ver o que vai acontecer aqui, galera. Vamos ver se a gente consegue sobreviver mais do que os 5 dias. A pegada do jogo é bem simples, eu tô aqui, tá vendo? Então isso aqui são as moedas iniciais pra gente pegar. Vamos pegar essas moedas iniciais aqui, perfeito. Vou precisar delas. Aí aqui ele já fala, acenda a lareira pra você iniciar uma cidade, tá? Então pra iniciar uma cidade, você vem e acende a lareira aqui, pronto. E agora eu tenho que contratar os desabrigados. Por exemplo, esse cara aqui tá desabrigado, esse cara tá desabrigado. Então vou contratar eles, deixo uma moeda cair, eu contrato eles, deixo outra moeda cair, contrato eles. Repara que minhas moedas estão aqui, do meu lado aqui, galera, tá vendo? Aqui atrás, ó, aqui atrás. Tem essas moedas, o que eu tenho 7 moedas por enquanto. E agora eu tenho que contratar um arqueiro. Como que eu contrato um arqueiro? Eu venho aqui, nesse cara aqui, pra ele fazer um arco. Então, fiz um arco aqui, ok? Ele vai jogar um arco no chão. E aqueles caras que eu contratei, os anteriormente desabrigados, eles vão vir aqui e pegar o arco, certo? Esse cara, durante o dia, ele vai caçar. E as caças que ele traz pra mim, vai me dar dinheiro, tá? Basicamente isso. E aqui eu consigo construir um... Ops, eu joguei moedas no chão, não era exatamente isso que eu queria. 3 moedas aqui, por favor. Ele vai jogar um martelo no chão e esse cara vai virar um construtor, tá? Por que que eu preciso de um construtor? O construtor que vai me ajudar a construir minhas muralhas, tá? Então, quando os atacantes vêm, eles são barrados pela muralha e é isso. E basicamente é isso, você precisa das muralhas pra fazer isso. Esse cara aqui é um comerciante, ó. Ele me deu um pouco de grana, então eu dou mais uma moeda pra ele e ele vai tentar comercializar em outros reinos, em outros lugares assim, e trazer dinheiro pra mim. Basicamente é assim que funciona. Eventualmente nós vamos ter que colocar uma muralha aqui também, galera. Então já vou construir ela aqui, porque nós vamos precisar. E eu vou precisar de outro arqueiro também, mas eu preciso de pelo menos mais 2 moedas pra fazer mais um arqueiro, tá? Então nosso início de muralha já tá aqui.
Eu tô procurando aqui, galera, por enquanto, o meu arqueiro que deveria estar negociando. Deixa eu contratar esses caras. Vou contratar eles já, pedir pra eles irem pra lá, que eventualmente nós vamos usar eles. Aqui. Okay. Era exatamente você que eu queria. Sério que você deu só 2 moedas? É sério isso? Uau, você tá meio inútil, hein? Vamos pegar vamos contratar mais um arqueiro, galera. Nós vamos precisar de mais arqueiros, senão não tem muito o que fazer, tá? Então nós não vamos conseguir sobreviver. O jogo é bem difícil, galera. É bem difícil, tá? Ah, aqui embaixo, ó, tem um número de pessoas que eu tenho em cada job. Eu tenho um arqueiro, eu tenho 2 aldeões. Agora um aldeão virou um arqueiro, né? Eu tenho um consultor. Ah, isso aqui como é que é o nome? Serralheiro. E esse aqui é um fazendeiro, tá? Eu ainda não fiz os fazendeiros e os serralheiros, então eu não sei exatamente... Na verdade, lenhador, tá? Eu tô falando serralheiro, mas não, é lenhador. Eu não tenho exatamente certeza do que os lenhadores fazem. Repara, ele fica ali caçando esses coelhinhos, tem coelhos pra tudo quanto é lugar no mapa, tá? Então eles ficam caçando os coelhos, eles pegam as moedas, eles vêm e me entregam as moedas eventualmente, tá? Então deixa esse cara acertar esse coelho, pra ele me dar mais 1 moeda. Mangai. Ok, repara aqui em cima, galera, aqui no canto superior direito, ó, tem o horário, tá vendo? Ali tem o horário, tá? Então já são 17 horas, ok? Eu quero mais um arqueiro, ok? Porque esses arqueiros, eles vão trazer dinheiro pra mim. Então, basicamente, o que eu quero fazer é isso, e depois nós vamos evoluir o centro da cidade pra liberar os demais caras aqui, lenhador, fazendeiro e tudo mais. Aí nós vamos fazer um deles, e nós vamos descobrir pra que serve, e vai ser tudo maravilhoso. O cara já veio trazer o negócio? O mercador tá aqui? Por quê? Por quê? Galera, eu espero que vocês estejam ouvindo o som do jogo aí. Eu tô com a impressão que ele tá um pouquinho baixo. Deixa eu arrumar isso aqui, galera. Não controles aqui. Aumentar um pouquinho o volume principal aqui. Ok. Espero que agora vocês ouçam os barulhos aí, que é bem legal. Ok. Você tava com 2 aqui, né? Guardado. Ah, seu malandro. Ah, eu preciso de 6 moedas para evoluir o centro da cidade. Ok, a gente vai fazer isso. 22 horas, aparentemente o ataque é do outro lado. Não, o ataque é desse lado aqui mesmo. Os arqueiros, eles falam "Enemy spotted!" E quando eles falam isso, os arqueiros estavam de um lado, todos os defensores de um lado vêm pro outro para defender esse nosso lado aqui. Então, provavelmente os caras vão atacar daqui, já que os arqueiros vieram todos para cá. Ok, ok. Ok, galera, o ataque veio daqui mesmo, olha lá. Tem 2 caras tentando entrar, eles vão batendo na barreira, tá vendo? Minha barreira. E se eles conseguirem quebrar essa barreira e entrar aqui dentro, já era. Perdi o jogo, tá? O jogo é bem difícil, galera. É bem difícil mesmo, tá? Ok? Consegui sobreviver. Amanhã, o nosso marceneiro ali, o nosso construtor, ele vai arrumar aquela muralha. E é isso, é isso. Vamos esperar o dia amanhecer aqui pra gente continuar a nossa campanha. Nosso comerciante vai trazer dinheiro pra gente de novo. Vamos pegar aqui. Não. Aqui. Quero aqui. Okay. Vai lá fazer o que você tem que fazer e vamos evoluir o centro da cidade. Ok. Centro da cidade evoluído com sucesso. Eu fiquei com 1 moeda aqui de excedente. E agora... O que que eu habilitei? Com esse centro da cidade evoluindo. Não tenho exatamente certeza do que nós habilitamos, galera. Vamos ver aqui fora se os lenhadores estão habilitados. Ahá! Lenhadores estão habilitados, ok. Eu preciso de mais 3 moedas. Preciso de mais 3 moedas. Na verdade, 5 moedas. Na verdade, 4. Eu preciso de um total de 5, por quê? Eu preciso contratar mais um cara que está livre e transformar ele em lenhador. Okay? Eu realmente estou curioso para descobrir para que o lenhador serve. Deixa eu ir lá contratar um cara aqui para ele vir para minha aldeia. Vamos achar aqui. Ok? E você? Vem pra minha aldeia. Aqui uma moeda. Calma. Ok? Esse cara aqui já pegou mais 2 moedas. Maravilhoso. Me dê a moeda aí. Calma. Thank you. Perfeito. E agora vamos fazer nosso machado aqui. Que também não me deu pra que serve isso. Ok? Jogou no chão. O cara já veio, correu. Já pegou. E já foi fazer o quê? Que também não me deu pra que serve, galera. Tô curioso. Tô curioso. Vamos acompanhar aqui nosso amigo. E aí? O que o senhor vai fazer? Tem um cortador de lenha agora. Uou! Aí sim, é assim que se fala. Perfeito. Deixa eu fazer mais 2 arcos aqui.
Perfeito. E vamos ali do outro lado contratar mais duas pessoas. Então, vou ter um total de cinco arqueiros, certo? E cinco arqueiros já dá para começar a brincar. Depois eu tenho que melhorar as muralhas, galera. Cadê os abandonados daqui? Uau, não tem. Tem um cervo ali no fundo. Acho que eu nunca cacei um cervo. Galera, eu realmente preciso de pessoas aqui. Pra cá não tem nenhum vilarejo abandonado por enquanto. Vamos do outro lado. Vocês viram ali? Pera. What? Eu posso cortar madeira agora? O que isso faria? Para cortar a árvore. Quando ser cortadas, numa sessão particular, sessões ao redor da joelho livre, cortar a árvore, transformar uma floresta num prado. Todas as manhãs aparecem coelhos novos. Ah, então é interessante cortar as árvores, porque isso vai fazer com que mais coelhos apareçam, que o que querendo ou não vai me dar mais dinheiro. Very interesting. Agora eu tô sem dinheiro pra contratar meus caras. Vou ter que sobreviver com três arqueiros e muralhas nível 1. Oh, não! Inclusive, essa muralha aqui eu tenho que trazer ela pra cá, ó. Eu tenho que trazer essa muralha pra cá, ó. Depois nós vamos fazer isso, tá? Pra proteger nosso lenhador aqui. Eu não sei exatamente o que acontece se nós não fizermos isso. Mas eu sei que acontece. Ok. Se eu for atacado, galera, eu já volto com vocês. Ok, aparentemente eu não fui atacado. Deixa eu pegar as moedas aqui do meu mercador. Vou dar mais uma moeda pra ele, perfeito. Eu preciso de pessoas, preciso de pelo menos mais uma pessoa pra fazer aquilo ali. E eu vou adiantar minha muralha aqui pra frente. Vou adiantar minha muralha pra cá. Se fosse possível, aparentemente não é. Tem que cortar essas madeiras, talvez? Bom, whatever. Eu preciso de mais uma pessoa. Então toma aí pra vocês. Aparentemente só durante o dia que eu consigo fazer isso. Vamos cortar. Ops. Não. Filho da mãe. Vamos cortar essa árvore aqui. Cortar essa árvore aqui. Faltou moedas agora. Agora faltou moedas. Come on, dê moedas. Você não pegou nada. Putz. Os caras estão meio inúteis. Ok. Sério que uma só, uma moedinha. Essa aqui não tá pra cortar, certo? Essa aqui também não. Essas duas ali já estão marcadas pra cortar. Vou cortar essa aqui depois. E então essa aqui. Se a gente consegue grana desse jeito. Boa, aí sim, ó. É disso que nós estamos falando. Vou cortar essa aqui. Ops, não no chão, por favor. Quero cortar. Ok, marcada pra cortar com sucesso. E agora, pessoal, o que nós vamos fazer é melhorar. Nós vamos melhorar. Na verdade, não. Se isso aqui seja mais pra frente. Cadê meu lenhador? Assim, ele deveria estar fazendo alguma coisa, né? Aparentemente ele não tá fazendo nada. Eu queria adiantar minha muralha pra cá, ó. Mas aparentemente não tá rolando. Seria bem interessante poder adiantar a muralha. Já são 17 horas, já vai escurecer. Você é o consultor? Não, você é o lenhador. Não, você é o consultor. Cadê meu lenhador? O que meu lenhador tá fazendo? O cavalo tá um pouco cansado, ok? Vou tentar achar o lenhador aqui fora. É, não tenho a mínima ideia do que o lenhador tá fazendo. Aparentemente nada. Ok, gastei muito dinheiro nessa brincadeira. Muito dinheiro nessa brincadeira. Preciso saber onde tá meu lenhador. Mas eu não sei. Ok. Se eu for atacado de novo, eu volto com vocês, galera. Um segundo. Na verdade, eu já estou sendo atacado. Ok, galera. Agora tá vindo muita gente. Eu tô com medo da gente perder. Eu não evoluí a barreira. E eu estou só... Bom, eu tenho cinco arqueiros. Pode ser que a gente... Oh, God. Oh, God. Ah. Ok, sobrevivemos. Por pouco, mas sobrevivemos. Definitivamente nós precisamos melhorar essa parede. Definitivamente é uma das coisas que nós temos que fazer aqui. Seria interessante conseguir pastorear com o cavalo. Aquele descanso.
Tentar posicionar ele aqui, perfeito. É, aparentemente ele não tá fazendo nada. E aí, vou jogar a moeda no chão. Ok, novo dia, quarto dia. Vamos ver se a gente consegue sobreviver no quarto dia. Vamos pegar essas coisas aqui. O mar dá uma moeda pra você. Perfeito, eu preciso de mais moedas pra melhorar aqui. Só que mais do que isso, o que foi isso? É, definitivamente o lenhador ele não tá trabalhando. Não da forma esperada, pelo menos, né? Não da forma esperada. Vou até ver aqui do outro lado se ele cortou alguma coisa. A sensação que eu tenho é que meu lenhador sumiu, na verdade. É, a sensação que eu tenho é que o lenhador sumiu. Sinceramente, eu não sei o que ele tá fazendo. Eu vou tentar fazer mais um lenhador. Vamos ver se isso vai funcionar. Só que além disso, eu preciso de evoluir essas muralhas, senão... Nós estamos ferrados, né? Ok. Dinheiro. Bom. Eu preciso de mais uma moeda. Seria interessante. Deixa eu evoluir essas muralhas. Né? Perfeito. Vamos evoluir essa aqui. Eles estão vindo tudo desse lado. Mas pode ser que hoje, né? Opa. Boa, boa, boa. Moedas, moedas. Perfeito. Pode ser que hoje eles resolvam vir desse lado, né? Perfeito. Vamos fazer essa melhoria aqui também. E eu vou contratar mais... dois caras aqui. Podem vir comigo. Perfeito. Vamos lá do outro lado. Deixa eu só andar com o cavalo para não cansar mais ele. E nós vamos melhorar. É, aqui já tá para melhorar. Do outro lado já foi melhorado. Tá vendo, galera? Do outro lado já foi melhorado. Vou fazer mais alguns arqueiros aqui pra gente aguentar a noite. Porque a última noite foi complicada, né? Mais um arqueiro, ele vai fazer. O arquinho vai cair no chão. E esse, um desses caras vão vir correndo aqui pra pegar. Na verdade, dá pra fazer mais um arqueiro. Beleza. Vamos com mais um arqueiro. Tive a sensação de que agora o lenhador quebrou ali, galera. Vamos lá olhar? É, definitivamente o lenhador cortou ali agora, tá? E agora tá marcando que eu tenho um lenhador, né? Antes tava marcando que eu tinha mais, não tava? Ou eu estava olhando errado? Acho que tava marcando que tinha mais. O que é isso? Ok. Lenhador tá aqui. Ele cortou as árvores aqui? Não todas, né? Ele tá cortando ali ainda. Ah, eu ganho dinheiro pra você cortar. Isso é interessante. Tem a impressão que se ele ficar aqui fora e for atacado, a gente perde o lenhador. Eu acho que foi assim que nós perdemos aquele lenhador, galera. De verdade. Perfeito, thank you. Vamos aqui pra essa aqui. Depois a gente corta essa aqui e é isso. Aparentemente ele tá indo sempre pra mais próxima. Ok. Ok. Vamos ver se ele continua fazendo isso aqui. Isso aqui não deu dinheiro. Mas tudo bem. Você consegue cortar essa aqui agora, lenhador? Oh, God. É exatamente. É exatamente isso que acontece. E ele tá atrás de mim agora. Oh, God. Não. Não. Não! Tá, então agora eu entendi. Na verdade, eu tenho que me defender, porque esses caras vêm atrás de mim. Ok. Então sim, se o lenhador tá lá fora, ele vai ser pego. Se eu estou lá fora, os inimigos vão atacar a mim, ao invés de qualquer outra coisa. E... então tá, entendi, entendi. Agora eu peguei a noção do jogo, galera. Mas eu vou encerrar esse episódio aqui, tá? Se vocês gostarem, querem ver mais episódios aqui no canal, por favor, deixa aquele like, deixa aquele comentário pedindo por mais episódios aqui. Me diga o que vocês acharam. Em particular, eu achei um jogo bem interessante e eu estou interessado em liberar as demais coisas aqui do jogo. Olhar como é que é o mapa 2, mapa 3, liberar os avatares, as companhias e tudo mais, pra ver o que efeito que isso vai ter no jogo, tudo bem? Meu nome é Waka, muito obrigado por ter me assistido, espero vê-lo em breve. Aquele abraço e até mais, tchau, tchau.